Yeah. Ótimo, isso é tudo. Voltei para a fábrica de tanques, sargento. A gente só precisa instalar o transmissor para isso e poder decifrar os diagramas. Fica perto da entrada. Fico no aguardo. Unidade aérea detectada. Armas a postos. Inimigo na área de operações. Entendido. Na área de unidades. Esticar as pernas. Atenção, o elemento tem um helicóptero. Positivo, o inimigo possui um helicóptero. Se afasta! Ótimo, isso é tudo. Central, temos um intruso na área. Ok, o transmissor está subindo. Conectando. Decodificada. Tô trabalhando no resto.
Ok, o transmissor está subindo. Conectando. Tanques a caminho. O transmissor está subindo. Conectando. Tanques a caminho. Chegando ao local em breve. O transmissor está subindo. Conectando. Tanques a caminho. Chegando ao local em breve. O transmissor está subindo. Conectando. Equipe de tanques mobilizada. A caminho. Atacando um grupo.
gente já era. Metade dos diagramas está decodificada. Tô trabalhando no resto. Ok, o transmissor está subindo. Conectando. O transmissor está subindo. Conectando. O transmissor está subindo. Conectando. Equipe de tanques mobilizada. A caminho. Ah.
jeito, a gente já era. Deixa esse transmissor intacto. Tô tentando. O sensor está subindo. Conectando. Equipe de tanques mobilizada. A Ok, o transmissor está subindo. Conectando. Tanques a caminho. Chegando ao local em breve. Ok, o transmissor está subindo. Conectando. Tanques a caminho. Chegando ao local em breve. Atirando! Rico.
gente já era. Equipe de tanques mobilizada. A caminho. Deixe esse transmissor intacto. Tô tentando. O transmissor está subindo. Conectando. Tanques a caminho. Chega. Fogão em breve. Ok, o transmissor está subindo. Conectando. Ok, o transmissor está subindo. Conectando. Tanques a caminho, chegando ao local em breve. Thank you.
decodificada. Tô trabalhando no resto. Isso certo.
estão indo bem contra a Mão Negra. Mas o quê? Perto de você, Puerto Diego. Uma tropa da Mão Negra está no local, armando veículos para explodir se a gente atacar. Terra arrasada. Procedimento operacional padrão para os imbecis da Mão Negra. Perdemos o inimigo. Reagrupar. Segurança. Os detonadores vão acionar quando você se conectar. Seja rápido. Só tira do porto o máximo de bombas que você conseguir. Vou jogar elas na água. Isso deve queimar os detonadores. Cheguei em Puerto Diego. Entendido. Tô marcando um painel. A gente deve conseguir achar o manifesto e identificar os veículos com explosivos. Inimigo na área de operações. Entendido. Inimigo avistado. Ataquem agora. Se afasta.
Acha as bombas pra mim, Izzy. Tô tentando. Pronto. Parece que eles colocaram explosivos em alguns veículos no porto. Conveniente. Eu cuido disso. Acho que encontrei um. Joga na água. Temos um intruso na área. Entendido. Intruso na área. Unidade para atacar. Inimigo avistado. Temos um rebelde. Continua jogando os carros bomba na água. Metade do serviço, Rico. Só falta um minuto. Segundos.
intruso na área. Unidades, atacar. Bela caramba. Vai ser divertido. Atenção, só falta um minuto. Tempo. 30 segundos. Não consigo mirar. Já chega. O porto deve conseguir sobreviver. Ufa, foi por pouco. Muito bem, Rico. Só toma cuidado ao vir pro porto, sargento. Pode deixar. Temos o alvo. Vamos aguardar por enquanto. Um dos capangas do Espinosa está transportando uma relíquia falsa num veículo perto de você. Você pode destruí-lo? O sistema terra-arco é ativado.
sistema terra-ar foi ativado. Informante, voltei para Ojo de la Pradera. Os lança-mísseis são mantidos fechados pelos geradores. Redundância de segurança. Destrói eles e eu ergo os lança-mísseis. A gente vai erguer os lança-mísseis? Isso, uma coisa de cada vez, senhor. Gostei. Unidade aérea detectada. Armas a bordo.
Claire. Quando chegar lá. Hora de explodir a porra toda. Thank you.
afasta! Arranjei uma cobertura! Vamos! Temos que chegar no centro de controle na parte leste. Se segura! Eu vou bagunçar o sistema de mísseis. A Mão Negra não vai conseguir lançar porcaria nenhuma. Me dá cobertura, senhor. Se afasta! Beleza, vamos nessa. Thank you.
Estão embaralhadas. Só tem que misturar os códigos de segurança. Ah! Se afasta! Enviando algumas tropas para te ajudar, Rico. Os mísseis. Abrindo fogo! Viu, tonto? Eu não te envergonhei. Aqui é você, irmão. Aí está você. Isso é demais, né?
foi ativado.